teu servo, o profeta, que se encontrava ali no ribeiro de Querite, em nome de Jesus, nesta noite, que o Senhor também possa, aleluia, enviar provisão para as nossas vidas. Aquele que está, Senhor, desempregado, aquele que está, meu Senhor, verdadeiramente doente, Senhor, sem condições, em nome de Jesus, Senhor da glória, nos ajuda cada dia também a poder ajudar aqueles que necessitam, Senhor eterno, bondoso, amado, que neste momento, meu Senhor, as tuas mãos poderosas, a tua presença santa, venha, Senhor, em nossas vidas manifestar, oh Senhor, que a tua paz, Senhor, que a tua paz, que a tua paz, Senhor, nessa noite que excede, Senhor, aleluia, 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 excede todo o entendimento, vem encher os nossos corações. Quantas pessoas, Senhor, estão aprisionadas dentro de casa, estão com medo, Senhor, estão com medo, Senhor, de sair de casa, por conta, Senhor, das notícias que têm ouvido todos os dias, Senhor, já não tem mais segurança, se sentem angustiados, porque não tem com quem falar, com quem conversar, não tem, Senhor, com quem compartilhar, Senhor, as coisas no seu dia a dia. Nesta noite, o Espírito Santo, que o Senhor possa trazer neste momento maravilhoso, Senhor da glória, a cura para os teus filhos, Senhor, a libertação, que o Senhor possa nesta hora, Senhor da glória, ou confortar esses corações que estão apreensivos em casa, sobre o dia de amanhã, sobre o dia, meu Senhor da glória, aleluia, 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 aleluia. Sobre o dia de amanhã, Senhor, a tua palavra nos diz, Senhor, que nem Salomão em toda a sua glória se vestiu com tamanha beleza como os lírios do campo, que hoje são colhidos e lançados no fogo. Senhor, que as aves do céu não semeiam, ou o Senhor não colhe, mas o Senhor as sustenta. E nós também sabemos, Senhor, que o Senhor tem nos sustentado, que o Senhor tem guardado a casa do teu filho. Nós cremos, Senhor, que o Senhor não deixará faltar nada, em nome de Jesus, esta noite, meu Senhor da glória, aleluia, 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 aleluia. Senhor, tu és o Deus da provisão, Senhor, tu és o Deus da maravilha, Senhor, tu viste aquela multidão com fome, e o Senhor multiplicou os pães, o Senhor multiplicou os peixes, o Senhor multiplicou o alimento, no nome de Jesus, nesta hora, Senhor, eu também profetizo sobre a vida e sobre o lar e sobre a casa do teu filho e da tua filha, que o Senhor venha trazer provisão, que o Senhor traga multiplicação, que o Senhor abra as portas, janela, que o Senhor venha, meu Deus querido, provendo recurso, pois tu és o dono do ouro e da prata. Senhor da glória, nós sabemos, Deus, que tudo é pela tua permissão. Nós sabemos, Senhor, que se hoje este povo se encontra, Senhor, o mundo se encontra deste jeito, Senhor, é pela tua permissão. É necessário, Senhor, aleluia, oh meu Senhor, as pessoas olharem para ti. É necessário, Senhor, se arrepender dos seus pecados. É necessário, meu Senhor, olharmos para dentro de nós a cada dia e reconhecermos, Senhor, que somos dependentes de ti, que somos fracos, Senhor, e falhos, que estamos cheios de imperfeições, Senhor, e clamar a ti por misericórdia. Pai querido, no nome de Jesus, esta noite eu quero lhe pedir, Senhor, misericórdia para esta nação. Quando Daniel orou a ti, Senhor, aleluia, e ele olhou e ele viu pelos livros do profeta Jeremias que os 70 anos, Senhor, da assolação, do castigo,
tempo estavam terminando, ele colocou o seu joelho no chão e ele clamou a ti, lá no capítulo 9, falando: Senhor, nós pecamos, nós desobedecemos os teus mandamentos e recebemos, Senhor, pago por isso, mas Senhor, tem misericórdia desse povo, pois a ti, Senhor, pertence a justiça. Oh, meu Senhor da glória, glória. Senhor da glória, tu disseste, Senhor, teu filho Daniel disse a ti, ó Senhor, pertence à justiça, mas a nós a confusão do rosto, como se vê neste dia aos homens de Judá, aos moradores de Jerusalém e a todo Israel, aos de perto e aos de longe, em todas as terras, por onde os tem lançado, por causa da sua prevaricação com que prevaricaram contra ti, ó Senhor, a nós pertence a confusão de rosto, aos reis, aos príncipes, aos pais, porque pecamos contra ti, mas ao Senhor nosso Deus pertence a misericórdia e o perdão, pois nós nos rebelamos contra ele, meu Senhor, e não obedecemos a sua voz. Nessa noite, Senhor, tende misericórdia desse mundo, tem misericórdia do Brasil, tem misericórdia do nosso estado, Senhor. Oh, Senhor, entra nesses hospitais, repreende esse espírito de enfermidade, essa bactéria, esse vírus, o coronavírus, Senhor, em nome de Jesus, essa noite. Que o Senhor venha trazer a cura, Senhor. Senhor, os médicos estão estudando para ver qual é o remédio para essa doença. Mas nós sabemos, ó Deus, como aquele centurião falou para os seus servos e para ti: Senhor, não sou digno que entre debaixo do meu telhado, mas diz apenas uma palavra e o meu servo sarará. Senhor, apenas uma palavra do Senhor é o suficiente. Apenas uma palavra tua, Senhor, é o suficiente para um grande milagre acontecer. E nessa noite nós pedimos a ti, Senhor, toma nas tuas mãos, ó Deus, esta igreja, toma nas tuas mãos, ó Pai, o teu povo, toma nas tuas mãos, Senhor, os teus servos, ó Deus, que o Senhor possa nesta hora, ó Deus querido e amado, trazer, Senhor, a misericórdia e a graça, que nesta hora, Senhor, tu venhas tocar, ó Deus, em cada vida, trazendo cura, trazendo libertação, trazendo, Senhor, salvação. Pai, eu te peço pelos meus irmãos que se encontram em casa, toma nas tuas mãos, Senhor, pastor Silvestre. Oh Deus, faz cicatrizar toda ferida, Senhor. Toma em tuas mãos teu filho, pastor Renato. Toma, Senhor, a sua recuperação, que em breve, Deus, ele esteja de volta, Senhor, conosco. Toma em tuas mãos, Senhor, a tua filha Andressa. Toma em tuas mãos, meu filho Jorge. Toma em tuas mãos, Senhor, os inúmeros irmãos que têm pedido oração pelas suas vidas. Toma o Pai, Senhor, da tua filha Mariana, ali do Catete. Que o Senhor possa trazer a cura, que o Senhor possa tocar na sua mente, na sua saúde. Senhor, em nome de Jesus, esta noite, entrego nas tuas mãos, Senhor, Pai da Mônica, Senhor, também. Entrego em tuas mãos, Senhor, essas famílias que têm a cada dia pedido oração pelos seus entes queridos. Meu Senhor, nessa noite, Senhor, toca nessas vidas agora, Senhor. Toca com a tua mão de poder. Os teus filhos estão chorando, os teus filhos estão clamando a ti. Senhor, Pedro disse: para quem iremos nós? Tu tens as palavras de vida eterna. Senhor, nessa noite, Senhor, eu quero pedir a ti, Senhor, da glória, graça e unção sobre as nossas vidas. Senhor, a tua palavra nos diz, aleluia, que Deus ungiu a Jesus Cristo de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo bem e libertando todos os oprimidos do diabo, curando, libertando, que nessa noite haja libertação também, Senhor. Porque muitos, Senhor, nesse isolamento já estão ficando oprimidos, muitos, Senhor, já estão ficando deprimidos, muitos, Senhor, ansiosos, com ansiedade, com
com desânimo, mas em nome de Jesus, esta noite eu quero pedir a Ti misericórdia e graça. Senhor, eu quero pedir que nessa noite a palavra que hoje foi ministrada, Senhor, traga, Senhor, esperança nos corações. Traga, Senhor, fé, que venha aumentar, que venha, Senhor, o Teu povo, Deus querido e amado, ser alicerçado na fé, a fé inabalável, a fé do Senhor. Senhor Jesus, nesta noite nós tributamos a Ti toda honra e glória. Tributamos a Ti, Senhor, nossa gratidão por poder estar em pé, poder andar, levantar, caminhar, falar. Te agradeço, Senhor, por poder, Senhor, exercer o ministério que o Senhor colocou em nossas mãos. Te agradeço, Senhor, pela família que Tu nos deste. Te agradeço pelo lar, pelo trabalho. Te agradeço, Senhor, pela família, Senhor, do Teu filho, da Tua filha. Ainda, Senhor, que ela tem chorado muito por este lar e por esta casa. Mesmo assim, Te agradecemos, Senhor, porque tudo que o Senhor nos dá é bênção para a nossa vida. E eu creio, meu Deus amado, que nessa noite a Tua palavra vai trazer transformação de vida. Eu creio, meu Senhor, nessa noite que a Tua palavra vai trazer cura para aqueles que a ouvirem dentro da sua casa. Aquele que está no trabalho, de segurança, ou, Senhor, de porteiro, de vigia. Aquele que está no carro, Senhor, no Uber, dirigindo e ouvindo a Tua palavra. Aquele, Senhor, que está ali, Senhor, como profissional liberal, esperando algum cliente chegar. Eu peço, Senhor, abençoa também. Abençoa, Senhor, essas vidas. Abençoa, Senhor, os Teus filhos. Abençoa, Senhor, esta igreja. Abençoa, Senhor, a cada um nessa noite. Senhor, pelo poder, pelo Teu santo, bendito e eterno nome. Senhor, em nome de Jesus, nesta hora, Senhor, eu quero lhe agradecer. Eu quero lhe agradecer, Senhor, pela vida de cada um dos Teus filhos que aqui se encontra. Pedir, meu Senhor, a Tua bênção. Pedir, Senhor, aleluia, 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 que o Senhor venha em nossas vidas acrescentar os dons espirituais. Senhor, discernimento de Espírito, Senhor. Senhor, dá, Senhor, Teus filhos, ó Deus querido. Oh, Senhor, autoridade espiritual, palavra da ciência, palavra da sabedoria. Dai-nos, Senhor, a cada dia, Senhor, os dons de curar. Dai-nos, Senhor, a cada dia o discernimento de Espírito, Senhor, dom de maravilha, dom de profecia, oh, meu Senhor da glória, aleluia. Que nessa noite, Senhor, Tu possas equipar a Tua igreja, pois nós sabemos que é já a última hora. É já a última hora, Senhor, e nessa caminhada nós precisamos verdadeiramente estarmos diante de Ti, Senhor da glória. Estamos diante de Ti com o nosso altar, com a nossa vida, diante do Senhor. Senhor, que quando Tu olhares para nós, Senhor, não encontre em nós falta. Que o Teu sangue puro e precioso, carmesim, venha nos purificar de todo mal, Senhor, nesta noite. Senhor, unge Teu filho, Senhor, unge a Tua filha. Unge-nos, Senhor, com óleo, Senhor, como diz lá em Isaías, óleo de alegria. Senhor, que toda angústia caia por terra nesta noite. Toma, Senhor, a juventude nas Tuas mãos. Toma nossas crianças e adolescentes, meu Senhor, guarda eles. Que estão em casa, isolados. Toma o pai, toma a mãe. Toma nas Tuas mãos, Senhor, da glória. Eu derrique a narra. Eu derrique a saio. Senhor, em nome de Jesus, essa noite eu quero lhe agradecer. Eu quero, meu Senhor, te agradecer nesta noite, pedir a Tua bênção, Senhor. Que este trabalho, que esse culto, nessa noite, o Senhor venha dirigir conforme o Teu querer e a Tua vontade. Que nessa noite, meu Senhor Jesus amado, o Senhor possa estar na frente, Senhor, deste culto. Senhor, possa tocar em cada lar, em cada família. Senhor, possa, Deus querido, abençoar a Tua filha que tem apresentado a Ti as suas petições, tem apresentado a Ti a sua angústia, tem colocado diante de Ti, Senhor, as suas incertezas, a sua insegurança. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Tu és o Deus Todo-Poderoso e o Teu Filho Jesus Cristo, Senhor, a quem Tu enviaste, nosso Senhor e Salvador. Eu quero me entregar em Tuas mãos, Senhor, esse culto hoje.
e bendite, Senhor, faz como tu queres. E aquele que está em casa, Senhor, ainda que ausente aqui nesse culto na sede, que ele também venha sentir a tua presença lá na sua casa, na sua sala, no seu quarto, aonde ele estiver ouvindo a tua palavra e adorando o teu nome. Eu lhe peço, meu Senhor, que a tua glória venha se manifestar, porque tu és Deus de perto e é Deus de longe também. Senhor, tu és onipresente. Tu estás, Senhor, neste lugar e na casa do teu filho. Por isso, meu Senhor, receba, meu Deus, a nossa adoração. É o que nós te pedimos nessa noite e já te agradecemos. No nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. A igreja diga: amém. Amém. Glória a Jesus. Eu quero cumprimentar toda a igreja com a paz do Senhor. Amém? Quero cumprimentar também você que está na sua casa, no seu lar, com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Meus irmãos, nós estaremos adorando o Senhor essa noite, porque o nosso Deus é digno de todo louvor, de toda glória, de toda honra, de toda adoração. Amém? Então, o Ministério de Louvor está adorando o Senhor com dois hinos. Para a glória de Deus. Você em casa também acompanha, adore. Adore o Senhor. Daqui a pouco estaremos orando por todos os irmãos. E Deus, aleluia, nos deu uma palavra do coração de Deus para o seu coração, para o nosso coração. Amém? Glória a Jesus. Aleluia! Glória a Jesus! Aleluia! Aleluia! A paz do Senhor, a igreja, amém! Amém! Nossa harpa cristã, aí no 243 da nossa harpa cristã. Oh, glória! Ao pequeno, ao adulto.
Deus, aleluia. Glória a Deus. É um hino bem conhecido. Estendeu a mão pelos cômodos da sua casa e agora também não será diferente, né? Nós vamos levantar um grande clamor e você vai estender a sua mão aí no seu quarto, na sua sala, né? Na cama do seu filho, você vai colocar a mão lá e vai orar e vai falar: Senhor, meu filho vai deitar e esses pensamentos do mal vai sair da mente dele, né? O Senhor vai trabalhar na madrugada, no coração, na mente dessa criança. Então nós vamos levantar um grande clamor nessa noite. Eu pedi ao pastor Francisco, que hoje está conosco aqui, para levantar um clamor, louvado seja Deus, junto com a igreja, junto com você que está em casa, para o Senhor fazer uma grande transformação na sua casa, viu? E esse isolamento, essa quarentena, vai servir para Jesus fazer salvação. Não é para você galfinhar a bênção não, viu? Porque tem gente já está se galfinhando em casa. Já não está me aguentando, caindo no pescoço do marido, da esposa. Só Jesus, mas você vai orar e vai cair a graça de Deus na sua casa, em nome de Jesus, né? Tem gente que está clamando para o coronavírus ir embora, não é mais nem necessariamente por causa da doença. É só para o marido ir para o trabalho logo, deixar de arrumar problema em casa.
Mas a graça a Deus, não tem ninguém aqui com esse jeito. Está tudo uma bênção. Seu lar é uma bênção. E Jesus vai repreender o coronavírus e vai trazer uma paz maravilhosa dentro de casa. Tá bom? Vamos orar? Maravilhoso Deus e Pai. Deus de todo o poder e de toda a graça. Aleluia! Deus Santo, Deus amado, Deus querido, Deus bondoso, maravilhoso e justo, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nosso Salvador, que não nos deixará mandando o Consolador, o Espírito Santo. Queremos nesta noite, ó Pai, mais uma vez, colocar as nossas vidas em tua mão, pedir perdão de falha, de gesto, de pensamento, de obra, de omissão e de tudo que não foi do teu agrado, Pai, para que possamos estar nesta noite no teu altar, em um holocausto perfeito, Pai. Aleluia! Como verdadeiros adoradores que te adoram e espírito em verdade. Pela respiração e por todas as coisas, Pai, que tu tem feito na vida do teu servo, na vida da tua serva. Eu te agradeço, Pai, aleluia, pela nossa família, ministério, saúde, trabalho, projeto. Pai, Senhor, em ti, Pai, nós queremos declarar nesta noite que nada podemos fazer. É noite de vitória, é noite do nome do Senhor ser glorificado e exaltado. Amado Pai querido, nós sabemos, Pai, que tudo que está acontecendo, o nosso Deus está no controle de todas as coisas. Por isso, amado Pai querido, a cada um dos teus servos, a tua serva, os teus lares, Pai, cobre com teu sangue, cerca com muralha de fogo. Ah, Senhor, coloca o teu anjo na porta, no portão da casa deles. Salve da direita, salve da esquerda, salve da frente, salve de trás. Queima as obras de Satanás e vai dar vitória, Pai, porque isso é uma obra que é santa. A nossa luta não é nem contra o sangue nem a carne, é contra principados, potestades, são contra demônios, anjos, decaios, mas a vitória é nossa, pelo nome de Jesus, a vitória do povo de Deus. Amado Pai querido, foi tu quem disse: sem mim nada podeis fazer. Nós sabemos, Pai, que tu estás no controle de todas as coisas. Agora, Pai, trabalha nos hospitais, trabalha nos presídios. Pai amado, te entregamos as autoridades constituídas, as nações, a nação de Israel, a nação brasileira, o nosso pastor, o nosso presidente da República, Pai. Aleluia! Jair Messias Bolsonaro, está escrito, Pai. Aleluia! Que nenhum poder seria dado ao homem se do alto não lhe fosse concedido. Por isso, Pai, vai trabalhando, vai operando, vai queimando, Pai. Senhor, eu sei, Pai, que tu está no controle de todas as coisas. Abençoa cada servo teu, cada serva tua, cada ouvinte da palavra de Deus. Senhor, que nesta noite, através dessa live, haja salvação, libertação, cura, transforma, protege, haja milagre. Aleluia! Porque tu não mudou, teu mesmo ontem e hoje, e será eternamente. A honra, a glória, o louvor, a majestade é toda tua, Pai. Por isso, meu Deus e meu Pai, confirma a vitória da tua igreja, queima toda a seta do mal e dá vitória. É o que nós te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus e toda a igreja que crê, diga amém. Amém. Receba essa vitória, receba essa presença do Senhor Deus na tua casa, no teu lar, em nome de Jesus. A irmã Luísa vai estar louvando o Senhor também, com dois hinos. Nós vamos estar
agradecendo o nosso poder. Já quero agradecer a Deus. Aleluia! Quando nós temos você pela vida do nosso Jardim Antônio, né? Aleluia! Com glória. Como viajou com a Regina, Jardim Antônio, com a Regina viajava, Deus levou, Deus trouxe, né? Quem está feliz pelo retorno dos nossos irmãos, que a glória a Deus. Vamos dar um bem-vindo, seja em nome de Jesus. Fica, né, Jesus? Deus levou, Deus trouxe paz, né? Que Deus abençoe. Vamos louvar o Senhor. Bendito és tu, Senhor da glória, Deus vivo e soberano. Aleluia! Saudamos o povo de Deus com a paz do Senhor, amém? Amém. Os que estão presentes, os que estão em suas casas, louvado seja o nome maravilha do Senhor. De Deus. Antes de adorarmos o Senhor, gostaria apenas de deixar para a meditação da igreja Salmo 40, versículo 1, quando a palavra do Senhor fala assim: esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Aleluia, Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado um homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para mentir. Aleluia! Temos um Deus forte e poderoso que trabalha por nós, irmãos. É porque ele é um Deus invisível. Só podemos vê-lo pelos olhos da fé. Amém? Louvado seja o nome do Senhor, mas ele está cuidando de nós. Vamos adorar ao Senhor nessa noite, que a igreja possa adorar ao Senhor. Porque não há Deus maior que o nosso Deus. Então vamos louvá-lo nessa noite. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. O Senhor possa estar entrando em cada lar nessa noite. Aleluia! Levando a paz que nós precisamos para as nossas famílias, para os nossos corações, que muitas vezes fica tão aflito, Senhor. Não há Deus maior. Como nós
seja o nome do Senhor, com o hino 535. Vamos declarar que o nosso Deus é fiel, igreja. Quando tudo está bem, Ele é fiel. Mas quando tudo também não está muito bem, Ele continua sendo fiel, irmãos. Porque Ele não Aleluia! Pode negar a si mesmo. Ele não pode negar a sua palavra. Aleluia! Passarão os céus e a terra, mas o Senhor não passará, igreja. Louvado seja o nome do Senhor, que em vida ou em morte, continuaremos adorando o nosso Deus eternamente. Aleluia! Aleluia! Thank you.
tristeza. Glória a Deus. Glória a Deus. Meus amados irmãos, hoje também vamos continuar adorando o Senhor com os nossos dízimos e ofertas. É através da sua ajuda, da sua contribuição, da entrega do seu dízimo que nós podemos honrar os compromissos da obra do Senhor. E nós temos até postado no Facebook algumas obras, não todas, porque são muitas, que a igreja tem feito de manutenção e melhoria dentro do campo. E também a obra social da igreja. Nós precisamos da sua ajuda, né? O trabalho ele é árduo, né? Nós sabemos que vivemos tempos difíceis. Nesses dias, muitas pessoas aí, eu já ouvi falar, perderam o seu emprego, mas o nosso Deus é aquele que provém o recurso nosso. Aleluia! Deus é o Deus da provisão. Não há de deixar você, aleluia, padecer. Glória, toda a sua necessidade em glória por Cristo Jesus. Mas nós vamos ofertar agora. E você que está em casa, pastor, eu queria tudo estar aí, entregar minha oferta, eu não posso. Mas você pode também, tem o número da conta aí, Bradesco, que está aí no Facebook, aí embaixo da tela aí. Você pode amanhã fazer um depósito, uma transferência, aí pelo teu aplicativo do celular também faz isso. Se você não puder, ou às vezes não sabe fazer, você pode vir na igreja. As congregações não estão assim abertas para culto. Mas o pastor já tem dias marcados que em cada congregação vai ter lá um pastor para receber os irmãos, orar pelos irmãos. E também os irmãos quiserem entregar o seu dízimo, quiser entregar a sua doação de alimento, às vezes quer dar um quilo, ajudar, irmão, foram 120 cestas básicas e tem mais pessoas aí necessitadas que me ligam, que falam, pastor, não tem trabalho, não tem nada em casa, hoje mesmo vim para cá, já uma pessoa, claro que eu não vou falar o nome, já me ligou e necessitava, então nós vamos socorrer. A igreja está socorrendo, a gente não coloca no outdoor, tem que colocar. Mas tem feito ajuda, sim, e é graças à sua ajuda, meu irmão, minha irmã, ao seu depósito. Desde já eu já agradeço, que alguns irmãos já ouviram e já fizeram ali a transferência do seu dízimo. Aí depois você só manda a foto do comprovante pelo WhatsApp, se você quiser também, não é obrigado. O WhatsApp da secretaria, tesoureira, para a gente dar entrada no livro, vai ficar tudo maravilha, Deus vai te abençoar em nome de Jesus, amém? Vamos lá, vamos agradecer ao Senhor. Pega a sua oferta, vamos nos colocar de pé, pedir que o nosso Jacques aí está orando, para jurar, nós aí. Soberano Deus e eterno Pai, Pai querido e aleluia! Pai amado e Pai querido, graças te damos, Pai, por estar na tua presença, Pai. Graças te damos, Pai, pela nossa saúde, pela misericórdia do Senhor ter sido conosco, Pai. Chegou a hora, Pai, de cada um de nós, Pai, contribuir, Pai querido, Pai amado, aleluia! Nossa obra, Pai. Pai querido, Pai amado, toca no aleluia! Coração aleluia! Toca no coração da tua aleluia! Vida, Pai. Para vir abrir esse coração, Pai. Sim, Pai. E dizimar, Pai querido, glória Pai amado, e ofertar com alegria, Pai. Para glória a Jesus. Pai. Pai querido, Pai amado, eu te peço, abençoa cada lar. Abençoa cada família, Pai querido. Aleluia! Aumenta o celeiro de cada família. Abre porta, Pai, onde não tem porta. Confirma a vitória. Assim nós te pedimos e já te agradecemos. Aleluia! Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Poder sentar. Você que está na sua casa também, desde já que o Senhor multiplique, viu? O alimento na sua dispensa, te abençoe, no nome de Jesus. Entregue tudo nas mãos do Senhor, porque o Senhor irá te abençoar poderosamente, amém? Glória a Deus. Quando nós gememos o tempo também, eu quero convidar os irmãos a pegarem a sua Bíblia. Você que está aqui, você que está na casa, você que está na igreja, pega a sua Bíblia, vamos abrir na carta de Paulo aos Filipenses, no capítulo 4, no versículo 10. Pega a sua Bíblia nessa noite, você que está em casa, pegue aí a palavra de Deus, vamos acompanhar o estudo da palavra. Deus aleluia. Tem uma mensagem para o meu e para o teu coração nessa noite, glória a Deus. Muito importante nesses dias, no nome de Jesus. Glória aleluia. A Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Você já achou? Filipenses capítulo 4, verso de número 10. Você encontrou aí? Glória a Jesus. Que bênção. Então vamos ler a palavra do Senhor. Glória a Jesus. Também eu vou ler a palavra e eu peço que você que está ouvindo aí pela internet, né? A gente tem um pouco de paciência que a internet nesses últimos dias não anda muito bem, não é só aqui não. Em todo o Rio de Janeiro, em todo o Brasil. Como tem muita gente em casa, muita gente usando a internet ao mesmo tempo. E às vezes a recepção fica um pouco difícil. Mas persevere para que você realmente seja abençoado nessa noite por essa palavra que o Senhor nos revela. Filipenses capítulo 4, verso 10, diz assim: ora, muito me regozijei no Senhor,
por finalmente reviver a vossa lembrança de mim. Pois já vos tinhas lembrado, mas não tinhas tido oportunidade. Não digo isso como que por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Sei estar abatido e sei também ter em abundância. Em toda maneira e em todas as coisas, estou instruído, tanto a ter fartura como a ter fome, tanto a ter abundância como a padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Todavia, fizeste bem em tornar e tomar parte da minha aflição. E bem sabeis também, vós, ó Filipenses, que no princípio do Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja comunicou comigo com respeito a dar e a receber, senão vós somente. Porque também, uma outra vez, me mandaste o necessário a Tessalônica. Não que procure dádivas, mas procuro fruto que aumente a vossa conta. Mas bastante tenho recebido, e tenho abundância. Cheio estou, depois que recebi de Epafrodito o que da vossa parte me foi enviado, como cheiro de suavidade, sacrifício agradável e aprazível a Deus. Verso 19. O meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Amém? Vamos repetir o verso 19? Tanto, todos os irmãos, vamos lá. 1, 2, 3. O meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Amém? Receba essa palavra no seu coração. O meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades. Aleluia! Glória a Deus! Vamos orar. Maravilhoso Deus e eterno Pai. Glória a Deus, Senhor, a tua palavra nessa noite, Senhor. A tua palavra que é a verdade. A tua palavra, Senhor, aleluia, que é a memória nossa. Irmãos, a carta de Paulo aos Filipenses, assim como a carta aos Efésios, como a carta aos Colossenses e Tessalonicenses, foi escrita enquanto Paulo se encontrava aprisionado em Roma. Nós estamos até estudando na Escola Bíblica Dominical a carta aos Efésios, que é uma das cartas chamada cartas prisionais. E não só essa, aos Filipenses, quando Paulo escreve aos crentes que estavam na cidade de Filipe, na cidade de Filipenses, Paulo vai escrever uma carta que, na verdade, embora a igreja, todas as igrejas da face da terra tenham seus problemas, né? Umas diferentes da outra, mas todas têm seus problemas, a igreja em Filipenses não tinha tantos problemas como outras que Paulo teve que intervir. Por exemplo, né, quando nós olhamos ali a carta de Paulo aos Coríntios, a carta já começa lá no capítulo 1, Paulo dizendo que foi informado, né, dos da casa de Cloé, que há entre vós contendas, dissensões, e Paulo vai discorrer tudo aquilo, a ponto de chegar no capítulo 3 da carta aos Coríntios, no verso 13, Paulo dizer: com leite vos criei e não com manjar, porque ainda sois carnais, não sois espirituais. Porque quando vós dizeis: eu sou de Paulo, outro sou de Apolo, porventura não sois carnais, né?
Então, Paulo está ali com muitos problemas naquela igreja. Cada capítulo da Carta aos Coríntios, praticamente, é um problema ali que Paulo está tentando resolver à luz da palavra de Deus. Mas quando chega aqui, essa carta aos crentes da igreja em Filipenses, Paulo ele manda essa carta com muita alegria no seu coração. Porque a igreja de Filipenses foi uma igreja que nasceu debaixo de muito sofrimento. E nós sabemos muito bem que começar uma obra não é fácil. Igreja não é como uma empresa que você abre. Igreja é como um filho que nasce. Glória a Deus. Tem gente que abre a igreja como se abre empresa. Meu Deus. Igreja não é assim. Viu uma porta aberta, vou botar minha dor de cadeira e vou ali começar agora. Não é assim. Igreja ela nasce. Ela nasce através de muito sacrifício, de muita oração e de propósito de Aleluia. Deus naquela região. Então você vai observar, louvado seja Deus, que quando Paulo ele vai abrir e fundar a igreja de Filipenses, ele já está na sua segunda viagem missionária. E essa viagem, essa segunda viagem vai ser diferente da primeira. Porque na segunda, aleluia, Paulo vai ter uma intervenção direta do Espírito Santo, levando ele por um outro caminho que ele não tinha planejado ir. E a obra de Deus é assim. A gente tem que se deixar e deixar o Espírito Santo de Deus nos conduzir segundo a sua vontade. Glória a Deus. Porque muitas das vezes eu e você podemos estar cheios de boas intenções. Mas o que tem que prevalecer é a vontade de Deus, não é minha. Às vezes você pode estar cheio de projeto no seu coração, mas você tem que entender que a obra não é tua. E os projetos de Deus, por melhor que você tenha pensado, planejado, estudado, arquitetado, os projetos do Senhor são os melhores. E no capítulo 16, quando você abre hoje o estudo da palavra, e é bom que você tenha sua Bíblia aí e abra conosco, Atos 16, 7 ao 9, Atos dos Apóstolos 16, 7 ao 9, a gente vai passar rapidamente por isso, só para você se situar na mensagem. Atos 16, 7 vai dizer: e quando chegaram à Mísia, intentavam ir para a Bitínia, mas o Espírito de Jesus não permitiu. E tendo passado por Mísia, desceram em Troade, e Paulo teve de noite uma visão em que se apresentava um varão da Macedônia e rogava, dizendo: passa a Macedônia e ajuda-nos. Olha só, então Paulo estava indo para Mísia, ele tentava ir ali para Bitínia, ele queria ir para Bitínia, mas o Espírito Santo de Deus falou: por aqui, não. Entendeu? Você já ouviu o não de Deus na sua vida? É tão bom quando a gente ouve na direção o Senhor falar assim: não. Porque o não de Deus sempre vai trazer bênção, sempre vai trazer algo melhor, sempre vai trazer uma direção mais coerente para a minha vida. Eu tenho que ter o coração aberto para ouvir o não. Você está preparado para ouvir o não? Aleluia. Ou você quer ouvir o sim? A gente vive numa sociedade que as pessoas só querem ouvir sim. Mas se você for abrir a Bíblia, muitas vezes Deus fala mais não do que sim. Os 10 mandamentos é: não cobiçará, não adulterará, não vai furtar, por aí vai. É não toda hora, porque o não preserva. O não te preserva. Te preserva de pecar, te preserva de errar. Te preserva de ir por caminho. Às vezes o filho vem todo cheio de poço. Pai, eu quero fazer isso. Aí o pai fala: não. Aí o filho: ah, mas eu vou assim mesmo. Quebra a cara. E depois volta: pai, deu tudo errado. É, porque você não ouviu o não. Porque você só quer ouvir sim. E a gente não pode discipular uma igreja falando só sim. Aleluia. Pastor, vamos fazer isso? Sim. Vamos fazer aquilo? Sim. Às vezes Deus diz não. E é isso que eu tenho que entender. Paulo era um homem sensível à voz do Espírito Santo. Então Paulo estava preocupado em ouvir a voz de Deus, ainda que a voz de Deus fosse não. E ele ouve. E o Espírito Santo fala: por aqui? Não, Paulo. Paulo para, desce ali, e vai descer em Troade. De noite Deus vai revelar para ele a sua vontade, em que ele tem uma visão e vê um varão falando: né, vem para Macedônia e nos ajuda. E Paulo prontamente obedece isso. Para encurtar a história, Paulo vai para Macedônia. Você sabe que ele desce em Filipos. Ali ele vai repreender o espírito de adivinhação na vida de uma moça, de uma menina. Ele repreende aquela menina todo dia que Paulo ia ensinar, evangelizar. Ela ia atrás dizendo: esses que vos anunciam a palavra
palavra, sou santo, homem de Deus, sou servo do Deus Altíssimo, de Jesus Cristo. Isso incomodou Paulo de tal forma que ele repreende esse espírito de adivinhação ali, e a menina não vê mais nada. O povo fica revoltado com Paulo, aleluia, com Silas, eles vão ser presos. Você conhece bem essa palavra, vão ficar. Você pode glorificar o nome do Senhor. Você pode adorar o nome do Senhor essa noite. Aí você vai ver o que diz a palavra do Senhor. Que Paulo, ele está dizendo que ele aprendeu. Olha que coisa linda, eu aprendi. Deus está te ensinando nessa crise. Deus está me ensinando nessa crise. Deus está te ensinando nessa crise. Primeira coisa que Deus está me ensinando na crise é não murmura. Saber que antes de uma grande providência de Deus, tem uma grande provação. E na provação tem coisas, aleluia. Vamos abrir a palavra do Senhor aqui no Êxodo. Abra a sua Bíblia, Êxodo capítulo 15. Olha o que diz, versículo 23. Êxodo capítulo 15, versículo 23. Olha o que diz a palavra do Senhor. Então chegaram a Mara, mas não puderam beber as águas de Mara, porque eram amargosas. Por isso chamou-se o seu nome Mara. E o povo murmurou contra Moisés, dizendo: que havemos de beber? Vamos parar por aqui. Ó, olha o histórico do povo. Acabou de atravessar o quê? O mar? Não foi um milagre? Foi ou não foi? Nunca mais aconteceu algo semelhante. Mais de 2 milhões de pessoas atravessando o Mar Vermelho. A pé de enxurro. Milagre. Glorioso, coluna de um lado de água, coluna de outro, e o povo passando, aleluia, e marchando rumo à terra prometida. Atravessou o mar, Miriam dançou, Miriam cantou, o povo regozijou, mas logo veio a prova. Eles estavam com sede. Que interessante, perto do mar, estavam com sede, e vão para o riacho, e quando vão beber aquela água ali, ela está amarga, começam a murmurar. Irmão, o que é mais difícil, hein? O mar abrir? Ou a água amarga ficar doce? Sabe o que acontece conosco muitas das vezes? Deus faz grandes milagres na nossa vida, só que o povo esquece o que Deus fez lá atrás na sua vida. E quando chega diante de um desafio, começa a reclamar. Sabe o que o Senhor falou através de Jeremias? Eu trarei à memória somente aquilo que possa me dar esperança. Aleluia! Para de ficar pensando só no problema. Quer que eu te dê um conselho? Para de ficar vendo essa rede Globo de televisão, senão tu pega a corona pela tela da televisão. Ele só fala nisso 24 horas. Pelo amor de Deus, tem que se cuidar. Tem que, aleluia, se precaver bem. Tem que tomar cuidado bem. Tem que se isolar, tem, se é do grupo de risco, tem. Mas aprenda uma coisa: traga na tua mente aquilo que te dá esperança. Jesus te guarda na tempestade, ele abriu o mar vermelho, ele te sustenta, ele te guarda de novo. Oh, aleluia! Oh, o povo começou a murmurar, irmão, acabou de receber uma bênção, já estava murmurando. Irmão, tem crente que murmura muito, irmão. Acabou de receber uma vitória semana passada. Aí viu na televisão que o desemprego está grande. Ah, já foi, está vendo, está vendo? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Sabia, sabia. Para de murmurar. Entrega na mão do Senhor. Para de murmurar, entrega na mão do Senhor. Aí Moisés, João, Êxodo 15, versículo 25. E ele clamou ao Senhor, e o Senhor mostrou-lhe um lenho que lançou nas águas, e as águas se tornaram doces. Ali deu estatutos e uma ordenança. E ali fez o quê? Os provou. Deus prova a nossa fé. Aleluia. Esse período que nós estamos passando no mundo é período de provação. Aleluia. Aqueles que só estão na igreja por conta daquilo que Deus pode dar materialmente, vai se desviar. Aleluia. Mas aqueles que estão no evangelho por conta daquilo que Jesus é na sua vida, aleluia, vai. Glória. Aqueles que amam Jesus independente, aleluia, do que possa ter materialmente falando, esses vão passar por esse momento de provação. Mas aqueles que só estão na casa do Senhor porque quer receber, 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 e não quer adorar o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, que não quer ter a sua vida no altar, que só quer, aleluia, ganhar, que só quer encher o seu bolso cada dia mais, que acha que o evangelho é fonte de lucro, que acha que o evangelho é baú da felicidade, ele vai dizer nessa noite, o evangelho é o poder de Deus para transformar o pecador em um novo homem, uma nova criatura. E Deus abençoa, Deus prospera, Deus multiplica, mas nós não estamos aqui por isso.
nós deu estatutos e ordenanças, o Senhor falou e disse: se ouvires atento a voz do Senhor teu Deus, e fizeres o que é reto diante dos seus olhos, e inclinares os teus ouvidos aos teus mandamentos, e guardares todo o seu estatuto, nenhuma das enfermidades porei sobre ti que pus sobre o Egito, porque eu sou o Senhor que te sara. Eu sou o Senhor que te sara. O Senhor está falando para o seu povo essa noite: anda na minha presença. Eu sou o Senhor que te sara. Te sara do câncer, te sara do coronavírus, te sara da enfermidade, te sara da pneumonia, te sara da tuberculose. Eu sou o Senhor que te sara. Receba essa palavra no seu coração essa noite. Mas aí, aleluia, Paulo está falando para o povo. Aquele povo lá em Filipenses era um povo de coração aberto. Eles estavam na palavra, irmão. E quem está na palavra vai colher. Provérbios capítulo 3, olha o que diz a palavra do Senhor. Olha só o que diz a palavra. Provérbios capítulo 3, versículo de número 9 ao 10. Provérbios 3, 9 e 10 diz assim: honra o Senhor com a tua fazenda e com as primícias de toda a tua renda, e se encherão os teus celeiros abundantemente, e transbordarão de mosto os teus lagares. Honra o Senhor. Honra o Senhor com a primícia da tua fazenda, da tua renda. Pastor, o que é primícia? É a primeira colheita, é o que vem. Tem crente, tem pessoas que têm dificuldade. Olha, elas creem que Jesus cura o cego, elas creem que Jesus cura o paralítico, elas creem que Jesus liberta o endemoniado, mas elas não creem, não conseguem entregar o seu dízimo, a sua oferta na casa do Senhor. Sabia disso? Tem pessoa que tem essa dificuldade? É necessidade de libertação. Às vezes a pessoa se esconde atrás do erro dos outros. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Não vou falar o nome de ninguém, mas cito o nome aí de um pastor que prega só negócio de prosperidade, ou que tem uma renda, um patrimônio muito grande. Ah, fulano aí está roubando, meu Deus da mão. Por isso que eu não dou. Ó, está se escondendo atrás dos outros. Para com isso. Seja fiel ao teu Senhor. Honra ao Senhor. Quando eu entrego a minha oferta, quando eu entrego o meu dízimo, eu estou honrando a Deus em primeiro lugar. Se o administrador não fizer certo, ele vai prestar conta com Deus. Pode ter certeza disso. Pode ter certeza disso. Pode ter certeza. E o Senhor vai tratar com essa pessoa. Aleluia. Agora, isso não exclui a mim, o que responsabilizei. A igreja filipense era uma igreja com o coração aberto para algo. Aí a pessoa fala assim: mas pastor, peraí, o senhor não me conhece. Eu ganho muito pouquinho. Eu sou muito pobrezinho. Meu salário é ninguémzinho. Eu não tenho nada. Aí começa. Olha, irmão. Lucas vai dizer, o Senhor Jesus vai falar, Lucas capítulo 16, olha o que diz a palavra do Senhor. Versículo de número 10, diz assim a palavra do Senhor. Lucas 16, verso 10, vai dizer assim: ó, quem é fiel no mínimo, olha, Lucas 10, 16. Quem é fiel no mínimo, também é fiel no muito. Quem é injusto no mínimo, também é injusto no muito. Não se esconde. Ai, pastor, olha, eu só ganho um salário mínimo, mas quando eu ganhar dois, aí eu vou ser desimpedido. Ah, nada. Você não é fiel com um, quando ganhar dois, é que você não vai. Se ganhar 10, então vai, meu Deus, é muito. O dízimo de 1.000 é 100, mas o dízimo de 10.000 é 1.000, é muito. Começa a... Aí sabe o que você está falando para Deus? Está dizendo assim: Deus, eu não posso ter muito não, porque se eu tiver muito, eu vou te negar. Aleluia. Nessa noite o Senhor também está trazendo libertação a muitas corações. Aleluia! Você que também, muitos que estão me vendo aqui não me conhecem, muitos que estão online também me conhecem, embora todo pastor é digno do seu salário, na Assembleia de Oleron, seu pastor não recebe um real. Tudo é por amor à obra do Senhor. Então não adianta. Poderia, mas Deus tem nos abençoado, porque eu sempre aprendi que a casa do Senhor é lugar de levar o nosso sacrifício e adoração. Não é lugar de eu ficar sugando. É lugar de você investir na obra para o reino de Deus crescer, para o reino do Senhor crescer. Deus tem nos abençoado, não precisamos lançar a mão daquilo que é do Senhor. Mas aquela igreja em Filipenses era uma igreja de coração aberto. E por isso que quando Paulo vai escrever, falar: muito me regozijei, muito me alegrei de estar convosco. E aí Paulo começa a falar: aleluia, não
não que por necessidade, não digo isso que como por necessidade, porque eu já aprendi a contentar-me com o que eu tenho. Filipenses capítulo 4, versículo 11. Não digo por necessidade, porque já aprendi a contentar com o que tenho. Contentar não é acomodar. Aí é importante a gente parar aqui e pensar. Contentar com o que Deus tem nos dado não é ser acomodado. Tem pessoas que são acomodadas. Ah, eu não vou trabalhar, não vou procurar emprego hoje não, porque hoje está nublado, vai chover, não tem guarda-chuva. Ah, está na crise mesmo, né? Nem adianta ir para a rua tentar alguma coisa. Para com isso, para de comodismo. Para de se acomodar. Você é filho do ouro da prata. Para com esse negócio, vai bater na porta, Deus vai te dar vitória. Para com esse negócio de falar que não vai dar, que não deu, que está tudo dando errado. Para, aleluia! Para de se acomodar, em nome de Jesus. Levanta a tua cabeça que Deus vai abrir os teus horizontes. Deus vai te mostrar oportunidades para você poder conseguir, aleluia, a tua renda, o teu salário, no nome de Jesus. Pare com isso, Paulo diz, não digo como por necessidade, porque eu já aprendi a contentar-me do que eu tenho. O que é isso? Contentar. Deus me deu é Deus que deu, tá bom. Amanhã Deus pode me dar 10. Depois Deus pode me dar um de novo. Mas eu estou aqui de acordo com a vontade do Senhor. Hoje eu vou ter mais. Amanhã eu posso ter menos. Aí eu tenho que entender o agir de Deus. Porque quando Deus começou a prosperar o Egito, Deus fala para José e sonha através de Faraó. Faraó sonha, não consegue interpretar. E José vai interpretar o sonho de Faraó e vai dizer: olha, essas vacas gordas são 7 anos de prosperidade. Guarda no celeiro, porque depois vem o ano da fome. Assim muda às vezes a vida do crente. Tem época que está dando tudo certo, está prosperando, colocou a mão, prosperou. Joga semente até no deserto que nasce. Mas também tem hora, meu irmão, que as coisas começam. Mas aprenda uma coisa, você já tem que ter guardado no celeiro. Pastor, o que você está falando com isso? Às vezes você pode não ter dinheiro guardado, mas você pode ter fé. Você pode ter unção, você pode ter reserva espiritual, porque você buscou o Senhor no tempo da prosperidade. Você buscou o Senhor enquanto você pode achar. Agora, no momento de sequidão, você está guardado. Em nome de Jesus, quando Elias profetizou, aleluia, que não choveria, segundo a sua palavra, aleluia, a palavra do Senhor diz que Deus manda Elias ir para o ribeiro de Querite, e ele vai para lá, e quando ele vai para lá, Deus dá ordens corvo para levar alimento para ele. Aleluia, nessa noite o melhor anjo leva alimento para ele. Nessa noite o Senhor está falando para mim e para ti: eu te sustento aonde você estiver. Pare de reclamar, vai entrar com providência. Não se acomode, mas seja feliz com aquilo que eu tiver. Aleluia. Elias está no ribeiro, mas ele está no ribeiro na direção de Deus. Está guardado. Sabia que a igreja vive no ribeiro? Tem uma corrente cristalina de água que desce sobre a igreja, que é o Espírito Santo. A igreja vive no ribeiro. A igreja recebe do Senhor a presença do Santo Espírito constantemente. Há um rio, aleluia, cujas correntes alegra a cidade de Deus, as moradas do santuário do Altíssimo. Deus está no meio dele, não será abalada. O Senhor está dizendo: eu alimento a minha igreja espiritualmente, eu alimento a minha igreja materialmente, eu sustento o meu povo. Não se acomode. Aleluia. Aí Elias está lá. Você sabe que o ribeiro seca, Deus manda Elias para casa da viúva de Serepta. A viúva não entende muita coisa, mas Elias é o homem de Deus, só tem um pouquinho de farinha para fazer o bolo e depois comer e morrer. Mas Elias diz: faz primeiro para mim e depois para ti, não faltará azeite na botija nem farinha nessa panela. A viúva não abre o coração? Sabe que tem muita gente que não gosta porque não abre o coração. Não abre a mão nem para dar tchau. Paz do Senhor, irmão. Paz do Senhor. Se souber que o irmão está na prova e estiver na rua, ele até troca de calçada. E deixa eu me esconder aqui. Estou sabendo que o irmão está na prova, depois vai pedir emprestado. Desce e esconde. Errei. Não abre a mão para nada. Deus não quer isso na nossa vida.
administração, meu controle, Deus, usura não. Aí a palavra do Senhor diz que depois disso tudo, Elias faz os desafios, os profetas de Baal são mortos, já serve. Jezebel ali, aleluia, vai afrontar ele, não é isso? Elias vai dizer ali para Acabe, Elias é um homem espiritual, é um homem de oração. Depois que os profetas ali são mortos, que ele vai matar os profetas, ele vai subir para o monte, ele vai orar a Deus. Ele vai buscar a Deus, porque ele sabe que tudo que acontece em Israel depende da vontade de Deus, não dele. Ele vai clamar ao Senhor, porque ele sabe que o Senhor é o dono da terra. Embora ele fosse profeta, ele não poderia falar nem mais nem menos além daquilo que Deus mandou ele falar. Ele não poderia falar nem mais nem menos daquilo que está na palavra. Tem pessoa que acha que o profeta pode falar o que quiser que vai acontecer pelo simples fato de ser profeta. É por isso que o povo de Israel foi para o cativeiro. Porque quando Ananias profetizava dizendo que era para o povo se arrepender, tinha os profetas falsos. Como Jeremias profetizava para o povo se arrepender, tinha o profeta Ananias falso que profetizava: vai ter paz, vão ser só 2 anos de luta, mas Deus vai dar vitória. Assim também tem muita gente no momento de crise que, ao invés de ouvir uma palavra vinda de Deus para trazer o arrependimento, a pessoa só quer ouvir aquilo que agrada o seu coração. Aleluia. Mesmo estando errada, mesmo estando em pecado, mesmo estando em desobediência. Aleluia. Nessa noite o Senhor fala para mim, para ti, eu vou prosperar a sua vida. Coloca a sua vida no altar, entra na obediência da minha palavra, e tu verás que o ribeiro vai jorrar na tua vida. Tu verás que o ribeiro vai jorrar o que é necessário para te saciar, nem de mais e nem de menos. A porção necessária vem na tua vida. Glória a Deus. Por isso que Provérbios capítulo 30, versículo de número 7 vai dizer, Provérbios 37 diz assim: duas coisas te pedi, não me as negue antes que morra, afasta de mim a vaidade e a palavra mentirosa, não me dês nem a pobreza, nem a riqueza, mantém-me do pão da minha porção acostumada, para que porventura de farto te não negue e diga quem é o Senhor, ou que empobrecendo venha furtar e lance mão do nome de Deus. Olha o que o Senhor está falando para mim e para ti. O Senhor vai te dar a porção acostumada. Irmão, vamos ser sinceros aqui, nem todo mundo pode ter muito, não. Desculpa falar isso, talvez você está fazendo a campanha dos empresários aí, né? Tem uns que tem esse chamado, tem outros que não. Está, né? Indo na igreja, às vezes congrega na igreja, está lá o pastor pregando com toda sinceridade, toda fidelidade, aí você ouve aquele outro, aquela outra igreja, fala: aqui você vai ser empresário, aí você vai para lá, faz campanha, faz um monte de coisa, não acontece nada. Isso é só para quem Deus chamou para ser. Deus deu um para ser senhor e outro para ser servo. Se todo mundo for senhor, onde é que vai ficar os trabalhadores? Se todo mundo for empresário, quem vai ser trabalhador nessa vida, meu Deus? E se todo mundo for só trabalhador, quem vai dar emprego? Tudo Deus faz com equilíbrio, tudo tem um equilíbrio. Se Deus te chamou para essa obra, Deus vai fazer você ser uma pessoa muito próspera e vai dar muito emprego e vai crescer muito e pode te enriquecer também. Mas se o Senhor está enxergando que você não tem estrutura para ter tanto, Deus vai falar: meu filho, a porção é só essa aí, tá? Te alimenta. E aí Paulo diz: aprendi a contentar-me com o que eu tenho. A questão não é ter muito ou ter pouco, a questão é ser contente e feliz com aquilo que Deus dá. Aleluia! Tem pessoa que tem muito e não é feliz. Tem pessoa que tem pouco e é feliz. Tem pessoa que quanto mais tem, mais quer e não está satisfeito com nada. Tudo está ruim para ele. Você tem um carro novo, está ruim, ele quer o melhor ainda. Compra aquele melhor, já está ruim, depois de 6 meses, ele quer o melhor. Ele nunca está satisfeito com nada, sabe por quê? Porque o problema está dentro dele. Você tá querendo suprir a tua necessidade de Deus em coisas materiais. Você está indo nesse caminho, aleluia, filosófico, humanista, que a sociedade do mundo hoje está passando, de que a pessoa tem que ter e apresentar que tem para se autoafirmar na sociedade. Paulo disse: eu já aprendi a contentar-me com o que eu tenho. Eu sei ter abundância, sei ser abatido, sei ter em abundância, sei ter ser instruído, sei ter fartura, sei padecer fome, sei ter abundância e padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Aleluia! Glória a Deus! Sabe o que acontece com isso? A igreja com o coração aberto,
o povo com coração voluntário. Paulo vai terminar esse capítulo 4 aqui e vai dizer: o meu Deus, segundo as suas riquezas, Filipenses 4:19, o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Aleluia. Você está preparado nessa noite para receber essa providência de Deus na sua vida? Aí Elias, profeta Samuel, Elias vai orar, Elias vai subir o monte, acaba e volta para o seu palácio, Elias bota ali a cara no pó, e a Bíblia diz entre o seu joelho, vai orar ao Senhor, começa a clamar, e pede para o seu moço descer ali o monte, ver se tinha alguma coisa, algo estava acontecendo. A palavra do Senhor diz que Elias está orando, Elias está clamando, Elias está buscando, Elias está falando com Deus. O moço desce, sobe e diz: Elias, não está acontecendo nada. Esse terceiro ponto que eu tenho que observar, para que Deus abençoe a minha e a tua vida, eu tenho que aprender a perseverar em oração. Aleluia! Não adianta ser aquele crente que falou ai e já acha que veio o socorro na hora. Aprenda a perseverar em oração. Deus está deixando você em casa para você aprender a perseverar em oração. Elias fala: desce e não aceita. 7 vezes. 1 Reis, capítulo 18, versículo 44. Sucedeu que a sétima vez disse: eis aqui uma pequena nuvem como a mão de um homem subindo do mar. Então disse ele: sobe e diz a Acabe: aparelhe o teu carro e desce, para que a chuva não te apanhe. Não apanhe. E sucedeu que entrando os céus se enegreceram com as nuvens, o vento veio, uma grande chuva, e Acabe subiu no carro e foi para Jezreel. E a mão do Senhor estava sobre Elias, o qual cingiu os lombos e veio correndo perante Acabe. Sabe o que a palavra do Senhor diz? Quando o moço desce a sétima vez, o auxiliar de Elias, ele não vê grande coisa. Ele vê apenas uma nuvem, uma pequena nuvem, no formato da mão de um homem. Deus é Deus que faz grandes coisas através de pequenos, aleluia. Deus escolheu as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias. Deus revela o seu segredo aos pequeninos. Deus opera grandes milagres através de coisas pequenas. Uma pequena nuvem no formato da mão de um homem. Os moços de Elias não entenderam, mas Elias entendeu, dizendo: esse é o sinal, vai vir uma chuva e todos Israel, vai vir chuva grande, Acabe, vai-te embora, para tu pegar chuva, vai todo mundo embora, vai cair chuva nessa noite, vai chover a bênção e a provisão de Deus na tua vida, em nome de Jesus. Não reclame das coisas pequenas que Deus está operando, mas olhe o agir de Deus nesta noite. Aleluia! Você pode glorificar o nome do Senhor na sua casa. Você pode glorificar o nome do Senhor no seu lar, na sua casa, aqui na igreja. Aleluia! Para terminar, quando Paulo ali está terminando essa carta aos Filipenses, no capítulo 4 ainda, mas no verso 18, ele vai dizer: mas bastante eu tenho recebido, e tenho em abundância, cheio estou, depois que recebi de Epafrodito o que da vossa parte me foi enviado, como cheiro de suavidade e sacrifício agradável a quem? Aprazível. Agradável, aprazível a? Deus. Tudo que você faz pelo reino de Deus, você está agradando a Deus. Às vezes a pessoa fala assim: ah, não vou ajudar isso aqui não, porque eu não gostei da cara daquele pastor. Você não está dando para pastor? A igreja não pertence a pastor? Às vezes a pessoa... A igreja do pastor fulano, a igreja não é do pastor fulano, a igreja de Jesus. Aleluia. A igreja, a minha igreja, a igreja que eu congrego é essa aqui, mas essa é a igreja de Jesus. Aleluia. Entendeu? Então, quando você faz algo pelo reino, você está fazendo também uma oferta, um sacrifício aprazível, agradável a Deus. E é isso que a gente tem que aprender a cada dia. E nesse culto de ensino, nessa noite que o Senhor coloque no nosso coração essa palavra, acalma teu coração. Você pode todas as coisas naquele que te fortalece.
Você pode passar por essa crise, vai passar e vai chegar do outro lado e vai cantar o hino da vitória. Você pode passar por esse momento, Deus está contigo, Ele vai te sustentar. Aleluia. Ele vai transformar essas águas amargosas em água doce e potável para a tua vida. O Senhor há de, aleluia, aliás, já transformou, né? Que até pouco tempo atrás a água estava ruim pra caramba, né? Estava barrenta, Deus operou já, tá vendo? O milagre está acontecendo aí, tá vendo? Até esquecendo da água, né? Ninguém está ficando mais doente com a água, percebeu? Glória a Jesus, aleluia, milagre aconteceu. Então a água já foi curada, agora vai curar o coronavírus. Aleluia. Também. Deus está na frente do negócio. Deus está na frente dessa obra. O Senhor está contigo. E você que está em casa, aleluia. Um coração saudoso. Ah, como eu queria estar lá no culto, terça-feira, ensino da palavra. Ô, meu irmão, você aí mesmo na sua casa pode adorar o Senhor. Aleluia. Porque o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória. Não é em conta-gota, não, tá? Quando eu era criança lá em Belém do Pará, era tudo tão racionado. Um pacote de biscoito tinha que dar para os primos todos, imagina? Pacote de biscoito para seis. É uma briga racionada. Ana, já passou por isso aí? Que luta, hein, irmão? Pegar aquele miojo e dividir para dois, que guerra, Jesus. Pelo amor de Deus. Passei por isso, mano. O negócio não é fácil, não, viu? É. Fazer suco de Coca-Cola, refresco Coca-Cola, joga Coca-Cola no jar, bota gelo e água que dá pro esperado no negócio. Tempo das vacas magras, irmão. Coisa difícil. Mas o Senhor abençoa e tem abençoado. Senhor, te multiplicar na sua vida também. Mas sabe qual é o segredo de tudo isso? Segredo não, porque está na Bíblia e já foi revelado. É aquilo que você tem e você dá graças a Deus. Quando os discípulos chegaram perante Jesus, Jesus provou os discípulos, André, Felipe. Jesus provou eles, porque o povo tinha caminhado bastante ali com eles e estavam com fome, né? Jesus sabia, claro, Jesus sabe o que tem que fazer. Mas ele queria provar eles. Aí no capítulo 6 de João, João 6,5, então Jesus levantando os olhos e vendo uma grande multidão, e vinha ter com ele, disse Felipe, onde compraremos pão para esses comerem? Olha Jesus provando. João 6,5, tem tanta gente para alimentar? Ô pai, mãe, você que está aí ouvindo, tem tanta boca lá em casa para alimentar, ainda tem os agregados que aparece. É o projeto de cunhado, que ainda não é cunhado, né? Ah, Ana, é o primo de longe, é não sei o quê, mais os amigos. Glória a Deus, Deus vai prosperar a tua casa para a mesa ser sempre farta. E Jesus pergunta, Felipe, onde é que a gente vai comprar pão para tanta gente? Eita, Jesus. Felipe vai olhar racional, e falar, Jesus, pelo que eu estou vendo aqui, ó, nem 200 dinheiro dá para comprar de pão para todo mundo. O negócio tá complicado mesmo. Aí só eu estou imaginando, o mano que deve ter mexido lá na túnica dele, né? Falei, aqui não tem nada. Estou dura não, Jesus. Dureza total. Aí vem André. Aí aparece André. E aí? E aí? O que vai acontecer? Olha, também. Pão não, mas eu achei um menino aqui, que ele só tem 5 pães e 2 peixinhos. Só tem um pouquinho, Jesus. Mas o que é isso para tanta gente? Talvez você abriu hoje de tarde a tua dispensa lá, né? Antes de vir pro culto, abriu assim, olhou. É, Jesus, o negócio tá fácil, né? O que é isso até o final do mês? O que é isso para tanta gente? A André fez isso. Mas ele fez a coisa certa, ele botou na mão de Jesus. E hoje você vai botar na mão do Senhor. Aleluia! Senhor, coloque nas tuas mãos. Porque tu sabes que eu te amo, te adoro. Não é pelo que o Senhor me dá, mas o Senhor sabe que eu preciso. Você precisa do socorro, do alimento. Aleluia! Você precisa da, aleluia, honrar o seu compromisso com o seu aluguel, com as suas despesas. O Senhor está vendo isso. O nosso Deus é aquele que cuida de nós. Jesus, ele cuida. Aleluia! Está vendo tudo isso que você está passando? E ele colocou na mão de Jesus, e quando Jesus ergue, ele, Jesus ergue aos céus, e Jesus não vai logo pedindo para multiplicar, não. Jesus vai falando, Pai, graças eu te dou. Nessa noite, irmão, agradeceu muito é mole, todo mundo agradece.
Senhor, obrigado, porque eu tenho pouco, mas eu ainda tenho alguma coisa comigo. Obrigado, Senhor, que eu não moro no palácio, mas graças a Deus, Senhor, que me deu isso aqui e eu me sustenta. E eu creio, Senhor, que a minha vida está nas tuas mãos, não vai faltar a farinha na panela, nem o azeite, nem a notícia. Mas começa essa noite a dar graça, Senhor, graça te dou, graça te dou, porque o Senhor tem abençoado até aqui. E a obra que o Senhor começou, o Senhor aperfeiçoará. Aleluia! Vamos nos colocar de pé em nome de Jesus e vamos orar. Oh, é Maria, raio, pega uma mais. O Senhor te envia um recurso para a tua casa. O Senhor te envia a grande chuva através dessa pequena música formada de uma mão. Recebe aí essa palavra no teu coração essa noite. Você que está em casa, o Senhor vai te dar. Mas, Senhor, queremos dizer a Ti, aleluia, que o nosso maior alimento é a Tua presença. Glória a Deus! Por isso nós te damos graça. Glória a Deus! Te damos graça pelas lojas estarem fechadas. Sim. Te damos graça por tudo que está acontecendo. Sim. Te damos graça por tudo, Senhor, porque essa é uma grande oportunidade. Aleluia. De nós vermos um grande milagre do Senhor na nossa vida. Aleluia. Senhor, eu entrego na Tua mão, Senhor. Sim. Assembleia de Deus Leblon, as tuas congregações, os meus amigos e irmãos que estão nos ouvindo agora, e peço a tua bênção sobre cada família, aleluia, cada lar, no nome de Jesus. Em nome de Jesus. Diga amém. Amém. Poder sentar, meus irmãos, receba essa palavra no seu coração. Maravilha. Hoje. Eu estava na minha casa, estava perguntando ao Senhor: Senhor, me dá uma mensagem, me dá uma palavra. E o Senhor colocou no meu coração essa carta cheia de bênçãos, capítulo. Confesso que eu tinha até escrito algumas coisas, mas hoje, em 20,
anos, 23 anos de evangelho, eu nunca esqueci o esboço, mas essa noite eu esqueci. Então veio tudo que Deus deu, colocou no nosso coração. Tinha escrito algumas outras coisas, mas estava aqui. Deus falou, deixa aí, não deixa tu levar não. Aleluia. Aí Deus me deu um maná aqui. Quando eu abri a palavra, falei, Senhor, mostra na minha mente aqui, revela, refresca na minha memória. E é isso que o Senhor falou no nosso coração. Louvado seja Deus. Que Deus possa te abençoar. Você que está em casa, aqui, que o Senhor venha te sustentar. E eu creio em coisas tremendas. Quando tudo isso passar, quando a gente puder se reunir nessa igreja, olha, eu estou sentindo que essa igreja vai ficar pequena, hein? É verdade. Vai ficar pequena, porque agora não está podendo ter aglomeração, mas quando acabar, vai ter crente até em cima do ar-condicionado, né? Aleluia! Coisa tremenda, dando glória a Deus e de alegria estar na casa de Deus, né? Então, irmãos, vamos fazer um grande culto e ação de graça, tá, igreja? Guarda no seu coração esse propósito, quando isso passar, nós vamos ter grande culto e ação de graça. Por enquanto, estamos transmitindo pelo Facebook terça-feira, domingo de manhã, a escola dominical, domingo à noite, grande culto, e na quinta-feira, o culto doméstico, que nós estamos assim, pedindo a participação dos irmãos também, porque caso tenha alguma pergunta, pode perguntar lá e a gente vai respondendo. Então, de quem participou da quinta-feira passada aqui? Levanta a mão aqui, por favor. Os irmãos aqui, né? Olha, aqui ele está participando online, lembra? É bênção, você pode fazer pergunta também. Se você não quiser se identificar, não coloca seu nome. Nem sei se pode fazer isso, mas faz a pergunta, alguma pergunta, alguma coisa nessa bênção, tá bom? Que Deus possa te abençoar poderosamente. A alegria de estar aqui com os irmãos, em nome de Jesus. Vamos fazer essa última oração. Orar pelo terno, orar pelos irmãos que estão em casa, orar por aqueles que aqui querem receber também alguma oração. Nós estamos aqui para apresentar o nosso evangelista, né? Qual o nome do irmão? Evangelista Sebastião. Nós não vamos assim receber oficialmente agora, porque a secretaria está fechada. Mas Sebastião veio de Belém parar, né, Sebastião? É evangelista da Assembleia de Deus ali em Belém Pará, terra da minha mãe, terra do açaí, terra boa. E quando tiver todo mundo aqui, a gente vai receber o irmão oficialmente. Vai estar congregando com a gente, está aí. Também com o nosso irmão, qual o nome do irmão? André. O André, o André vai descer as águas batismais. Aleluia. Bênção, né? Chegaram aqui nessa tempestade toda aí, viu, irmão? Deus soprou o vento para cá e trouxe o nosso irmão. Né? Deus abençoe. Alegre está aqui com meus irmãos, em nome de Jesus, tá? Depois, oficialmente, a gente recebe pela secretaria, que hoje não tá aberta por causa da questão do isolamento, né? Então, a gente está com um número muito reduzido de irmãos, tá? Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Vamos orar? Vamos colocar de pé. Pastor Daniel, fazendo essa oração pelo terno, pela igreja, já deu os avisos. Que o Senhor possa te abençoar cada dia mais, tá bom? Eu sou da igreja com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Eu quero incluir nessa oração a minha filha, que é profissional de saúde, a Priscila, também serva do Senhor. Ela se encontra com essa enfermidade, quer dizer, suspeita, foi até afastada do serviço, trabalha no hospital, aqui próximo do Souza Guiar. Do câncer, né? E também trabalha também aqui no Catete. Minha filha, ela está nessa situação, nós temos orado por ela. E o meu genro começou também com uma distorção, porque, claro, morando junto, né, é casado, certamente foi atingido. Mas o Deus que nós servimos é um Deus poderoso, que tudo pode. E eu creio que a minha filha já está curada em nome de Jesus. A igreja, por favor, permaneça orando, porque o teu nosso Deus é maior. Nosso Deus é maior. Maravilhoso e eterno Deus. Senhor, nós te glorificamos, ó Deus, por tudo quanto foi feito aqui esta noite. Pela tua palavra, ó Deus, Senhor, que ela venha a ser aplicada em nossos corações. Que o Senhor continue falando profundamente, Senhor, e que possamos guardá-la, Senhor, em nome de Jesus.
Senhor, fazendo uso da mesma para ganhar as almas, Senhor, que estão. Senhor, estão acorrentados, Senhor, pelo lado de Satanás. Senhor, que nossas oportunidades tivermos, nós possamos aproveitá-la e colocarmos ao teu serviço, fazendo a tua vontade. E aquelas pessoas, Senhor, que se envolvem, que ela venha a ser curada pelo poder que há no seu nome. Em teu nome, Senhor, nós repreendemos toda ação demoníaca, todo o poder do diabo, Senhor, toda a tua igreja, que caia por terra em nome de Jesus. Senhor, manifesta a tua glória na tua igreja. O teu povo, Senhor, clama pelo teu nome. O teu povo, Senhor Jesus Cristo, se encontra, Senhor, numa situação dessa alguns de desespero. Mas nós temos, Senhor, consciência de que o Senhor é nosso Deus. E o Senhor é o Deus que continua operando maravilha. É o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó. E nós, Senhor, clamamos a ti, porque bem sabemos que o Senhor continua sendo o mesmo. Senhor, esteja conosco, o Senhor Jesus Cristo. Leva-nos em paz para o nosso lar, guardado, debaixo das tuas potentes mãos. Livrando o poder do mal. Senhor, não tem doença que o Senhor não possa curar. Não tem enfermidade que o Senhor não possa curar. Porque tu és o Deus, o invisível. E nós confiamos em ti. E assim nós, Deus, nós te agradecemos por tudo o quanto o Senhor vai fazer ainda em nosso meio. Muito obrigado, Jesus. Amém e amém. Glória a Deus, irmãos. Que Deus abençoe. Pegue as suas mãos. Pegue a bênção apostólica. Que a graça de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, o grande amor de Deus, o nosso Pai, e as consolações do Espírito Santo, sejam com toda a igreja, e toda a igreja junta, diga... Amém! Está terminado em nome de Jesus. Que Deus te abençoe, tenha uma noite abençoada. Em nome de Jesus.